Olá, pessoal, tudo bem? Então, hoje nós vamos dar início à nossa o nosso tapete do vaso, tá? Nesse jogo que nós estamos fazendo, já fiz o passo a passo da flor e já fiz o tapete da tampa do vaso e agora nós vamos fazer o tapete do cesto, também nós já fizemos. E agora nós vamos fazer o tapete do vaso, tá? Para fazer o tapete do vaso, nós vamos precisar de duas flores, tá? E uma eu já fiz o quadrado, ó, que eu ensino lá na flor. E essa aqui vai ser de um pouco diferente, tá? Você vai fazer as correntinhas em volta e não vai fazer o quadrado, vai fazer uma só o quadrado, a outra é a parte arredondada, tá? Então, vamos começar. Vamos começar subindo três correntes. Dois pontos altos. Mas aqui são seis pontos altos. Quatro, cinco e seis. Ó, seis pontos altos, porque conta com essas três correntinhas. Como se fosse um ponto alto, então um total de sete pontos altos: dois, quatro, seis, sete. Duas correntes, três pontos altos. Duas correntes, sete pontos altos. Aqui a parte da frente que fica arredondado, tá? Então, tem que fazer também aqui diferente para a gente ir arredondando o tapete, que não pode ser quadrado. Agora, a parte de trás, que vai ser o encaixe do vaso, aí pode ser quadrada a flor, tá? Cinco, seis e sete. Ó, vai ficando assim, tá? Agora, duas correntes. Três pontos altos, duas correntes, três pontos altos no próximo espaço. Ó, tá vendo? Vai ficando assim. Agora aqui nós vamos pegar qualquer um outro lado da flor, tá? Qualquer lado, que essa aqui é quadrada, não tem problema. Aqui no leque, ó, tá vendo? Vamos colocar avesso com avesso. Deixa eu tirar o fio daqui. Ó, colocar a flor avesso com avesso. Dentro do leque, vamos fazer um ponto baixo. Voltamos aqui para fazer os outros três pontos do leque. Aqui nós vamos no próximo espaçozinho aqui, ó, sem nenhuma correntinha, tá vendo? A outra flor e fazemos um ponto baixo. Voltamos aqui na flor e fazemos três pontos altos. Ixi, babão tá desfiando. E é marca boa, hein, gente? Marca conhecida. Barbão é todo desenrolado. Três. Agora aqui na outra flor, ponto baixo. Voltamos aqui, vamos fazer a metade do leque. Que são três pontos altos. Vamos lá no leque e fazemos um ponto baixo. Voltamos aqui, fazemos os outros três pontos altos. Ficando assim, ó, a nossa flor, tá vendo, ó? Vai ficando assim. Agora nós vamos continuar fazendo aqui até chegarmos aqui. Duas correntes,
três pontos baixos. E vamos finalizar. Por aqui nós vamos subir, ó, já prendi com um ponto baixíssimo, vamos subir três correntes. E vamos aqui, ó, no segundo ponto alto, nós vamos fazer um primeiro aumento, que são dois pontos altos no mesmo espaço. E vamos fazer um ponto alto em cada ponto alto. Vamos fazer dois pontos altos, ó. Fizemos um aumento aqui, fizemos dois pontos altos. Agora vamos fazer outro aumento aqui, ó. Que são dois pontos altos no mesmo ponto alto, ó. Agora vamos fazer um ponto alto. E no próximo, mais um aumento. Que são dois pontos altos. Ó, dois pontos altos aqui no início, dois pontos altos aqui no meio e dois pontos altos no final, tá, gente? Agora nós vamos fazer um ponto alto em cada correntinha. Aqui. Vamos fazendo. Esse tapete do vaso é um pouquinho mais complicado que o outro, do que o da tampa do vaso, que tem um encaixe, né? Então, tem aqueles aumentos do lado. Ó, um ponto alto em cada correntinha. Aqui, ó, primeiro ponto alto, um aumento. Um ponto alto. Dois pontos altos. Aqui, ó, no meio, outro aumento, que são, quando eu falo aumento, são dois pontos altos no mesmo espaço. Agora aqui um ponto alto e aqui o aumento. E vamos fazer uma corrente, um ponto alto em cada correntinha, que são duas correntinhas, então são dois pontos altos, tá? Aqui um ponto alto, outro ponto alto, outro ponto alto. Ó, aqui, antes de começar o leque, nós vamos fazer um aumento aqui do lado, tá? Ó. Agora vamos fazer um ponto alto em cada ponto alto. Aqui um ponto alto. Aqui no meio, um ponto alto. Pegar mais aqui para não ficar repuxando. Pode ser aqui no meio mesmo. Aqui vamos fazer dois pontos altos. Fazer outro aumento aqui, tá? Aqui do lado, um ponto alto. E aqui, um ponto alto. Próximo ponto aqui, um ponto alto. Próximo, um ponto alto. Agora, no na próxima aqui, ó, tá? Nessa correntinha, vamos fazer o aumento, para ficar igual do outro lado, tá? Ó. Pra ficar assim, ó. Que aqui nós fizemos o aumento, aí aqui no meio fizemos o aumento, e aqui vamos fazer o aumento, tá? Agora, nós vamos fazer um ponto alto em cada, ó, aqui sobrou uma correntinha, que eram duas, fizemos. Agora, um ponto alto aqui. Essa linha toda hora agarra. Um ponto alto. E vamos fazendo agora até chegarmos. Vendo?
Essa primeira carreira nós vamos dar a volta todinha nela, tá? Depois as outras a gente não vai dar a volta, não. A gente vai só. São dois pontos altos. Vai ficando assim. Agora aqui, ó. Mais uma correntinha, um ponto alto, e vamos dar a volta aqui sem aumentar, tá? Ó, só fazendo um ponto alto em cada ponto alto, e vai dar certo. Correntinha. Ponto alto. Um ponto alto. Um ponto alto. Aqui nesse lado de cá a gente não precisa aumentar, tá? Esse lado de cá é a mesma coisa, só ir repetindo, porque aqui nem precisava a gente fazer essa carreira, mas para não ficar esse coisa aqui, só o branco, então nós vamos fazer uma carreira sem aumento. Só esse lado, tá? O outro lado já temos que aumentar, porque aqui só vamos fazer essa carreira e depois nós vamos trabalhar só dando a volta até aqui e voltando, tá? Então vamos fazer. E mais um. Ó, aqui onde nós fizemos o aumento, nós vamos fazer o aumento aqui também. Do outro lado, nós fizemos três aumentos aqui, né? Então, vamos aumentar nesse ponto. Ó. São dois pontos altos no mesmo espaço. Agora, vamos fazer um ponto alto. Um ponto alto. Mais um ponto alto. E aqui no meio vamos fazer dois pontos altos, que são o aumento igual do outro lado, tá? Aqui um ponto alto. Aqui também, ó, nós aumentamos aqui, né? Antes de começarmos, ó, antes desse leque, nós aumentamos. Primeiro ponto do leque. Aqui no meio, nós aumentamos. E aqui também, nós vamos aumentar. Porque aqui costuma ficar as carreiras, os pontos muito largos. Então, a gente aumentando os pontos, não fica muito os pontos repuxados. Aqui mais um ponto alto. Um ponto alto, um ponto alto. Aqui são um em cada correntinha. E aqui nós vamos prender com ponto baixíssimo. Tá? Vai ficou assim. Agora aqui nós vamos a cortar a linha, tá? Então vamos arrematar essa linha aqui. Vamos arrematar essa linha, já vamos esconder ela aqui atrás. Vamos puxar com a agulha mesmo, ó. Puxar ela para cá. E vamos trazer aqui para dentro do ponto, ó. Tá vendo? Vamos trazer essa pontinha e escondê-la aqui.
Tem mais um pedacinho aqui. Agora aqui, ó. Tem que prestar uma atenção agora. Aqui é a parte que nós fizemos 7 pontos altos. Nesse lado aqui, ó. Ó, tá vendo? Aqui é o lado que nós fizemos os 7 pontos altos. Então, vai ser o lado do tapete. Esse lado aqui, nós não vamos trabalhar. Então, nós vamos ver aqui, ó. Onde nós começamos o leque, a metade do leque, ó. Tá vendo? O ponto da metade do leque, nós vamos, ó, aqui, nós vamos começar a tecer o nosso tapete, tá? É nesse daqui, ó. Que dentro do leque ficou 2 pontos altos. Então, nesse ponto aqui, ó, nós vamos começar, vamos amarrar o nosso fio. Vamos amarrar o nosso fio aqui. Ixi, desfiou todinho. Ixi. Consegui. Ó, agora aqui nós vamos amarrar, porque a linha desfiou todinho, eu tive que cortar ela. Aqui vamos fazer 2 nozinhos. Essa linha tá desfiando. Ó, 2 nós. Aqui nós vamos prender essa linha pra cá. Vamos fazer aqui um ponto baixo para firmar bem o nosso nó. Aqui vamos subir 3 correntes. E vamos trabalhar agora um ponto alto em cada ponto alto. Ó, vamos pôr esse pedaço de linha pra cá, que nós vamos escondendo ele pra cá. Aqui nesse lado aqui não tem aumento, só vai ter aumento lá na ponta, tá? Ó, tá vendo? Vai ficando assim, porque aqui vai ficar a parte reta do tapete, tá? Ó. Então, nós vamos fazendo aqui um ponto alto em cima de cada ponto alto até chegarmos aqui no aumento e eu volto. Chegamos aqui no aumento, então vamos fazer o aumento aqui. Aí vamos seguindo fazendo um ponto alto. Um ponto alto. Um ponto alto. Aqui o próximo aumento. Aí vamos seguindo com um ponto alto. E aqui no próximo aumento, ó, nesse ponto aqui, vamos fazer o aumento, sendo 3 aumentos na ponta aqui. E aí, pessoal, nós vamos fazer o seguinte: vamos fazer igualzinho essa ponta aqui, igual onde tem aumento, vamos fazer o aumento, tá? E vamos fazer aqui, não vai ter aumento, já fizemos nessa daqui, até chegarmos aqui e eu volto. Então, meninas, ó, cheguei, já dei a volta na peça todinha, tá? Agora aqui, ó, nós não vamos trabalhar essa parte, daqui nós vamos voltar, ó, tá? Daqui nós vamos voltar, sobe 3 correntes, vira o nosso trabalho e vamos voltar aqui. Tá? Fazendo um ponto alto em cada ponto alto, tá? Sem o aumento. Nós vamos aumentar só aqui no canto, tá? Onde tem aumento, a gente vai fazer o aumento. Então, vamos fazer um ponto alto em cada ponto alto e nos aumentos eu volto. Então, cheguei aqui, ó, no aumento, tá? Vamos fazer um aumento aqui. E vamos seguindo fazendo o nosso. Ó.
Esse aumento aqui do meio, nós não vamos fazer nessa carreira, tá? Vamos fazer só o aumento último aqui. Então, vamos fazer o primeiro aumento e o último. Isso aqui não precisa fazer. Para não ficar muito. Que depois vai fazer os leques, não vai ficar muito babadado. Então, aqui nós vamos tirar esse aumento do meio. E vamos fazer só o aumento aqui do canto. Ó, chegamos no aumento. Vamos fazer o aumento. E vamos seguindo aqui um ponto alto em cada ponto alto. Fazendo do outro lado a mesma coisa, tá? Só vamos aumentar nos dois cantos. Aqui, nesse aumento. Nesse aqui pula, não aumenta. E aumenta isso aqui. Então, só aqui e aqui, tá? Dois aumentos em cada ponta. Então, vamos fazer e vamos dar a volta até aqui. Quando chegar aqui, eu volto para ensinar. Cheguei no final. Agora, nós vamos fazer a parte do encaixe do vaso. Vamos precisar fazer 19 correntes, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. 19 correntes. Vamos fazer mais três para virar o nosso trabalho. Aqui na quarta, vamos fazer um ponto alto e vamos preenchendo de pontos altos, ó. Vamos voltar enchendo uma cada correntinha, um ponto alto. Tá, ó. Cada corrente, um ponto alto. E vamos fazer então, tá vendo? Já vai formando o nosso encaixe do vaso, tá? Então, nós vamos fazer um ponto alto em cada correntinha. Vamos voltar, vamos andar aqui com um ponto alto até chegarmos na emenda aqui, tá? Chegando na emenda, eu volto. Tá? Pra gente fazer. É só ir fazendo um ponto alto em cada correntinha. Ó, aqui é o nosso aumento, tá, gente? Agora aqui nós vamos aumentar. E nós vamos aumentar igual a carreira de baixo, tá? Ó, não é tá ficando, não vai ficar muito babadada, tá? Ó. Só vamos aumentar aqui e aqui, tá? O primeiro aumento e o último aumento aqui. O do meio não precisa aumentar. E podemos fazer por toda a volta aqui no canto também os dois aumentos, tá? E vamos fazer quando chegar aqui, eu volto pra gente fazer a outra parte do encaixe, tá bom? Então, meninas, ó, já dei a volta com a minha quarta carreira, tá? Agora nós vamos fazer essa outra parte aqui que nós fizemos aqui nessa parte de cá, tá? Eu vim aqui na minha quarta carreira, aqui eu paro, tá? E aqui. Nessa terceira carreira aqui, ó, nessas três correntinhas aqui, nós vamos amarrar o nosso barbante, tá? A gente pega um outro barbante para não precisar cortar esse e vamos amarrar aqui, tá? Tem um outro modo de fazer, mas eu fiz um outros vídeos atrás, eu já fiz um jogo desse, um azul. Aí eu fiz um outro modo de fazer esse aumento aqui, mas eu acho mais difícil para quem tá iniciando. Então, nós vamos fazer na parte prática, né? Se você não tiver um outro barbante, esse que você tá trabalhando aqui, você corta ele, né? Deixa um pedaço grande aqui e emenda aqui e vamos continuar fazendo. Aqui nós vamos fazer. Então, nós vamos ao segundo vídeo do nosso tapete, porque o vídeo encerrou. Tá? E aqui nós estava fazendo aqui a emenda, tá? Onde a gente para a quarta carreira aqui antes de continuar e vamos fazer as 19 correntes para a gente continuar fazendo os pontos altos. Então vamos lá. Eu amarrei um outro barbante aqui e vamos fazer 19 correntes. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, 9, 10, 11,
12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19. Você não precisa cortar a linha, deixa ela lá, tá? Que nós temos que fazer a mesma quantidade daqui do outro lado. E agora nós vamos continuar esse lado. Vamos continuar aqui onde nós estava fazendo a quarta carreira, tá? Porque nós precisava passar para lá. Ó, continuar fazendo, mas não tinha a correntinha. Agora nós já fizemos a corrente e vamos fazer agora um ponto alto em cada corrente. Um ponto alto aqui, tá meio duro, mas vai. E vamos fazer um ponto alto em cada corrente, tá? Ó, cada corrente nós vamos fazer um ponto alto, ó. E vamos fazer até no final. Então, fiz aí o aumento, ó, tá vendo o encaixe do vaso? Aqui são 20 pontos e aqui 20 pontos altos, tá? Tem que fazer os dois lados iguaizinhos, o mesmo tamanho, tá? 20 pontos aqui, 20 pontos aqui. Agora nós vamos subir três correntes. Aqui nós vamos subir três correntinhas. Vamos virar o nosso trabalho. Tá vendo? Ó, e vamos pular dois pontos de base e no terceiro vamos fazer o leque. Que são três pontos altos, duas correntes, mais três pontos altos. Aqui por dois pontos de base, no terceiro faz um ponto alto. Que pula dois de base, no terceiro faz o leque. Ó, tá vendo? Vai ficando assim. Tá? Nós vamos trabalhar assim em volta do nosso trabalho todinho, tá? Ó, três pontos altos, duas correntes, três pontos altos. Pula dois pontos de base e faz um ponto alto. Ó, tá vendo? Nós vamos fazer assim em volta do trabalho todinho, tá? Quando, até chegarmos aqui no canto de cá, aí eu volto pra gente continuar a segunda carreira de leque, ok? Ó, finalizei a minha carreira de leque, tá vendo? Nesse aumento aqui, ó, nós temos que fazer três leques, ó. Um, dois, três. Outro lado também, ó. Um, dois, três, tá? Porque senão fica diferente. Agora aqui, nós vamos fazer o seguinte, ó. Nós vamos subir três correntes. Vamos virar o trabalho. E vamos continuar fazendo, tá? Aqui é normal. Tá? Agora aqui nós já vamos fazer o leque. Três pontos altos, duas correntes e três pontos altos. Tá vendo? Vai ficando assim. Só que nós vamos, esse leque vai ficar do avesso, tá? Então não tem problema. Se você quiser fazer pro direito, você corta a linha e emenda do lado de cá para tecer aqui pelo lado direito, tá? Mas não tem problema não, pode ser desse jeito mesmo. Agora aqui, ó, nós vamos fazer uma corrente. Agora aqui nesse ponto alto, vamos passar por trás dele e fazer um ponto alto. Puxou a linha do outro aqui, ó. Tá vendo, ó? Vamos fazer aqui um ponto alto em relevo, tá? Vamos fazer uma corrente. Aqui no próximo leque, vamos repetir o leque, que são três pontos altos,
Aí deixa eu te falar. Para não fi... Aí nós precisamos que esse ponto alto seja pro lado avesso. Então, nós vamos ter que cortar a linha, tá? Só fiz para mostrar para vocês como tem que não pode ser continuando aqui. Então, nós vamos fazer do lado direito. Nós vamos cortar a linha e emendar no lado de cá para a gente continuar fazendo do lado direito, tá? Então, vamos lá. Ó, vamos emendar nossa linha aqui no lado direito, em cima das três correntinhas, ó. E vamos fazer aqui. Eu vou prender assim já direto com a laçada, tá? Fica mais fácil. Aqui faz um ponto. Tá vendo? Vai ficando assim, tá? Agora aqui nós vamos fazer três correntes, uma. Aí você vai fazendo, pondo esse fio aqui, ó, entre as correntes para escondendo, ó. Duas. Agora passa ele para lá. E três, tá vendo? Escondemos ele. E vamos aqui no metrado do leque, vamos continuar fazendo o leque, tá? Para você ver que tem que ser as duas, os dois leques aqui tem que ser do lado direito. Sempre você vai fazer um do lado avesso, outro lado direito, um lado avesso, um lado direito, lado avesso. Mas não, vai ter que fazer os dois, tá? Porque por causa do ponto alto relevo, ele tem que ficar do lado direito o segundo ponto alto. Então, vamos fazer aqui o leque, duas correntes e os três pontos altos. Vamos repetir esse leque aqui de novo. Ó, agora aqui, ó, nós podemos fazer uma corrente. Aqui atrás do ponto alto, a gente insere a agulha. E vamos fazer aqui um ponto alto, ó. Tá? Ficando em alto relevo. Uma corrente e vamos continuar o leque. Fazer repetição do leque novamente, tá? Uma corrente, ó, vamos passar a agulha por trás do ponto alto e vamos fazer um ponto alto, ó. Opa, de novo, ó, por trás do ponto alto e vamos fazer um ponto alto. Ele vai ficar, fala em alto relevo, vai ficar torcido, ó, tá vendo? E aí, nós vamos fazer, pessoal, em volta todinho, por toda a volta, essa mesma repetição, tá? Chegando aqui, você pode arrematar a linha que nós vamos começar com o barbante rosa da cor da flor, tá? O mesclado para a gente fazer aqui o caseado aqui na pontinha que é na última carreira, tá? Então vamos fazer. Então agora nós vamos começar a trabalhar com ponto baixo, ó, em volta do nosso leque, tá vendo? Aqui dentro vamos fazer um ponto baixo, uma corrente, mais um ponto baixo, tá? Vai ficando assim. Aí vai ser um ponto baixo em cada ponto alto. Aqui um ponto baixo, próximo um ponto baixo, e vamos fazendo um ponto alto, ó. Vai ficando assim. Só no meio do leque que nós vamos fazer uma corrente, um ponto alto, um ponto baixo, uma corrente e um ponto baixo, tá? Só a única diferença. Depois nós vamos andando, ó, fazendo o nosso ponto baixo, tá vendo, ó? Ponto baixo, todo ponto baixo, ó. Ponto baixo no meio do leque, uma corrente e ponto baixo. E vamos trabalhar assim por igual, por todo o nosso trabalho, tá? Inclusive essa parte de dentro, tá, gente? Ó, tudo isso aqui nós vamos fazer pontos baixos. É só ir fazendo só ponto baixo, um ponto baixo em cada ponto alto, tá? E vai ficar legal. E no final eu volto pra gente. Depois.
Nós vamos pegar a linha cor-de-rosa e fazer correntinhas para passar aqui, ó. Tá? Mas aí eu volto para falar com vocês. Tá, meninas, ó, finalizei, já fiz a parte em volta todinho, tá? De pontos baixos, ó. Finalizei aqui a parte, dei volta aqui, fiz pontos baixos todinho aqui nessa parte. Tá vendo? Finalizei todinho. Agora nós vamos, fiz o a, com a cor de rosa, nós vamos trabalhar aqui. Fiz o lacinho, passei aqui. Agora nós vamos virar o trabalho, ó. Vamos virar o trabalho e vamos fazer as correntinhas, que a gente vai trabalhar com esse tipo de rosa. Mas se a gente fizer as correntinhas pegando aqui, vai ficar aparecendo lá direito. Então, nós vamos fazer as correntinhas com o barbante branco, tá? Começando aqui neste ponto alto, tá bom? Ó, vamos prender a linha, porque nós vamos trabalhar nesses pontos altos aqui, ó, tá vendo? Esse ponto alto aqui tá escondido aqui. Então, pra gente não aparecer a linha do lado direito, a gente vai fazer o seguinte: vai levantar essas duas, dois pontos baixos aqui e vai puxar o barbante branco pra cá pra gente amarrar ele aqui, tá? Ó, vamos dar um nozinho aqui, onde nós vamos começar as correntinhas pra fazer a parte do nosso barbante rosa. Aqui nós vamos amarrar dois nozinhos, tá vendo? Ficou preso aqui, tá? Porque é de ponto alto em ponto alto nós vamos trabalhar, mas aqui a gente já rematou o lado direito, não pode pôr o branco pra lá. Então, aqui, nós vamos trabalhar aqui seis correntes. Vamos fazer aqui um ponto baixo, enfiar a agulha em qualquer lugar aqui, mesmo lugar que fez. Vamos fazer aqui um ponto baixo para começar a corrente. Vamos fazer seis correntes. Uma, e vamos traçando essa linha aqui, ó. Aqui na cor pra gente ir fazendo e já escondendo ela, ó. Duas, três, quatro, cinco e seis. Ó. Agora vamos aqui, ó, no próximo ponto alto aqui. Tá vendo, ó? Ó, ponto alto aqui. Então, nós vamos fazer aqui um ponto baixo. Seis corrente, três, quatro, cinco, seis. Aqui no próximo ponto alto, ó, vamos fazer um ponto baixo. Mais seis correntes, uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Vamos aqui, ó, no próximo ponto alto, vamos fazer aqui um ponto baixo. Ixi. Um ponto baixo. Seis correntes. Quatro, cinco, seis. Vamos pro próximo ponto alto, ó. Próximo ponto alto, vamos fazer um ponto baixo. Próxima corrente. Seis, quatro, cinco, seis. Próximo ponto alto, ó. Vamos fazer um ponto baixo. E assim, nós vamos trabalhar seis correntes em cada ponto baixo, tá vendo? Em cada ponto alto aqui, tá? Ó, no meio dos leques tem os pontos altos, tá vendo? No primeira carreira nós vamos fazer seis correntinhas para ir no ponto alto e ponto baixo. E vamos fazer isso por toda a volta do nosso trabalho. E no final a gente pode cortar a linha e já amarrar a linha rosa aqui para a gente começar a trabalhar. Tá, gente, ó, cheguei aqui no mesmo lugar que nós prendemos lá do outro lado. Nós vamos fazer aqui também um ponto baixo, ó, tá? Ó, e aqui vamos fazer uma correntinha. Vamos cortar a linha e arrematar. Prendi a nossa linha cor-de-rosa aqui. Agora aqui nós vamos subir três correntes e vamos fazer trabalhar em cada corrente um ponto alto, tá? Fazendo assim, ó. Cada corrente nós vamos fazer um ponto alto. Sendo que são seis correntes, nós vamos fazer aqui seis pontos altos, tá? Ó. Quatro.
três, né? Quatro, cinco, seis. Aqui no ponto baixo, nós vamos fazer um ponto alto, ó, tá? Então, agora nós vamos fazer em cada correntinha, nós vamos fazer um ponto alto. Total de seis pontos altos, ó. Seis pontos altos, tá vendo, ó? Cada corrente, um ponto alto. Cada corrente, um ponto alto. Aqui no ponto baixo, nós fazemos um ponto alto. Tá? Então, vamos fazer assim por toda a volta do nosso trabalho, em cada correntinha um ponto alto e no ponto baixo um ponto alto. Então, meninas, ó, terminei a minha carreira de ponto cheio, agora nós vamos subir três correntes, vamos virar o trabalho e vamos voltar fazendo um ponto alto em cada ponto alto, tá? Ó, um ponto alto em cada ponto alto. Tirar essa linha aqui de baixo. Ficando. E vamos fazer normalmente um ponto alto em cada ponto alto. É, sendo que lá embaixo, aqui no aumento, ó. Nessa parte de baixo aqui, onde nós aumentamos, tá? Eu volto pra falar com vocês. Se precisar de aumentar, eu vou fazendo. Se precisar, eu ver que precisa aumentar, eu volto para falar com vocês. Se não, a gente vai fazer normal, tá? Então, meninas, ó, finalizei mais uma carreira. Não foi necessário fazer o aumento, tá? Ó, ela tá direitinha. Agora, nessa carreira aqui, nós vamos fazer o aumento, tá? Vamos subir, então, três correntes. Vamos virar o trabalho. E vamos fazer um ponto alto em cada ponto alto, sendo que em cada canto nós vamos fazer um aumento, tá? Um aumento aqui e um aumento aqui, qualquer lugar, desde que seja mais ou menos nessa mesma direção aqui e nessa outra direção aqui, ó, tá? Aqui. Aí, pô, vamos fazer assim mais duas carreiras iguais, tá? Totalizando no total de quatro carreiras, já tem duas prontas. Vamos para a terceira e vamos fazer mais uma. Então, vamos fazer mais duas carreiras. Essa que nós começamos, né? Que é a terceira, e mais uma para a quarta, para a gente começar a fazer o leque, tá? Quando tiver as quatro carreiras prontas, eu volto para a gente fazer o leque. Então, pessoal, ó, finalizei as minhas quatro carreiras de ponto alto, ó. Tá vendo? Ponto cheio. Agora, nós vamos fazer a parte do leque, que vamos subir. Três correntes, vamos virar o trabalho, vamos pular dois pontos de base e aqui nós vamos fazer o leque. Ó, que são três pontos altos, três pontos altos, duas correntes e três pontos altos. Aí aqui não faz nenhuma corrente. Aqui vai pular dois pontos de base. No terceiro vamos fazer o ponto alto. Vamos pular dois pontos de base. No terceiro vamos repetir o leque, que é três pontos altos, duas correntes e mais três pontos altos, formando assim o leque. Em seguida, vamos fazer. Vamos pular dois pontos de base. No terceiro, vamos fazer o ponto alto. E assim vai ficando a nossa carreira, ó. Vamos fazer um ponto alto subindo o leque. Pula dois de base, um ponto alto, pula dois de base, faz o leque. E assim nós vamos repetir esse mesmo processo por toda a nossa peça do trabalho até chegarmos aqui do outro lado. Aí eu volto pra gente fazer a parte final e última carreira do nosso trabalho.
Finalizei a minha carreira de leque. Agora nós vamos subir mais 3 correntes. Vamos virar o nosso trabalho e vamos fazer aqui a mesma repetição do leque. 3 pontos altos, 2 correntes e 3 pontos altos. Aqui nós vamos fazer uma corrente, que não precisa fazer não, só lá na parte redonda aqui, que a gente vai fazer o espaço de uma correntinha. Agora aqui nós vamos pegar aqui, ó, por baixo do ponto alto, ó, e vamos fazer um ponto alto. Chama o ponto alto em relevo, ó, e vai ficar assim. Agora aqui nós vamos fazer outro leque. 3 pontos altos. 2 correntes, mais 3 pontos altos. Aqui no próximo ponto alto, vamos pegar por baixo do ponto alto, vamos pegar a laçada e vamos. Ih, não peguei a laçada aqui, ó. Tá laçada na agulha, pega por baixo do ponto e vamos fazer um ponto alto aqui. Aqui vamos pro próximo leque. É a mesma repetição da carreira, tá? Porém, que nós vamos fazer esse ponto em relevo, tá vendo? É só pegar por baixo, ó, pega por baixo do primeiro ponto alto. E vamos fazer por toda a volta do nosso trabalho. Sendo que aqui, ó, aqui na parte da, nessa parte aqui redonda, começando aqui, ó, no início, onde nós começamos, onde começa essa flor aqui no canto. Entre o leque, tá vendo? E o ponto alto, vamos fazer uma correntinha no espaço. Aqui, ó. Tá vendo? Aqui tá o ponto alto. Então, vamos fazer um leque, uma correntinha, um ponto alto, uma correntinha. Só aqui, nessa parte redonda aqui, ó. Tá? No canto dessa flor e no canto dessa flor. Tá bom? Só nessa parte aqui. O resto não precisa, não, tá? Então, vamos fazer essa repetição aqui, a mesma coisa. E vamos fazer. E no finalzinho. É, nós vamos trabalhar um ponto baixo, arrematando o nosso trabalho, mas aí eu volto para fazer junto. Então, meninas, ó, finalizei a tampa, o tapete do vaso, tá? Aqui está a nossa peça finalizada. É, as outras peças eu não falei para vocês, mas eu tenho que pôr essa correntinha branca, tá? As outras eu não tinha colocado ainda. E assim fica o nosso tapete da tampa do, ah, nosso tapete do vaso, tá? É, peço vocês, se vocês gostarem, deixem um joinha no vídeo, tá? Quem não se inscreveu, se inscreva no canal. E assim nós finalizamos mais uma peça. Tchau, beijo, até o próximo vídeo.